Em 1958, vim ao Nordeste a convite de Josué de Castro para realizar um filme que chamamos de O Drama das Secas. Meio século depois, refaço o mesmo percurso para realizar um novo filme que aborda os mesmos temas e que chamei de O Retorno. Eu assisti um debate, não era engenheiro só do Brasil, de vários países, dizendo que se fizerem a transposição do Rio São Francisco, o Rio São Francisco vai secar, né? Ele trabalha quando acha, dia de serviço, R$10 o dia, ele vai trabalhar. Quando não, passamos a semana como Deus quer. E o que ele quer me tirar, querem me tirar daqui, uns querem que eu fique, outros querem que eu saia, assim, e eu não tenho pra onde ir. A segurança que tem essa casa, velho, que já tá já quase caindo. Jogador de bola. O sonho é ser jogador de futebol. Quer ser um médico. Jogador de bola. O sonho é ser escritora. Atriz. Doutora. Eu tenho muita vontade de ver meus filhos estudar e eu tô com uma pena, eu tô com uma tranca dentro de mim porque eu tô achando que não vou ter condições de dar o estudo deles.